seguinte galera basicamente desse vídeo aqui mano eu vou estar tá mostrando para vocês três itens aí mano lembrando que são três possíveis código de itens grátis ou pode estar tá sendo só item grátis de catálogo mesmo beleza mas o importante aí mano que vai estar tá vindo de graça para nós beleza bem provável que vai estar tá sendo no Natal aí mano que vai estar tá sendo muito mais muito top no Natal aí mano caraca muito item mesmo beleza mas lembrando galera deixa o like se inscreve e ativa o sininho de notificação que assim você vai estar tá ajudando Bastante o canal, beleza? E não esquece de entrar no grupo Skod você tá participando lá do sorteio de Robux Que tá rolando lá, beleza? Então entra lá e participa Que você ainda tem tempo, beleza, mano? E seguinte, vamos lá, tá mostrando pra vocês Lembrando, ativa sua notificação. Final do vídeo vai tá tendo Robux de graça Entra no grupo do Roblox, vai estar na E é, segue nesse social que vai estar tá tudo aí, beleza? Então é isso aí, vamos lá que eu vou estar tá mostrando Os itens para vocês, beleza, mano? E aqui, eu tô vendo os ataques do Kyoro aqui, mano Caraca, mano, ele solta até uns efeitos Mano, olha aquele efeito que solta eu tô ali doido. Eu cheguei lá, chegar nossa, laga demais, mano. E aqui que o Roblox event postou, eventos, eventos postou. Beleza, aqui, aqui ó, itens grátis. Aqui estão três itens grandes que lançaram ainda, que lançarão ainda este ano, aparentemente, um, com temática de ano novo. Os dois deles são do ano novo chinês que o animal do lado que vem com o segundo meu Deus que é muito específico e o coelho beleza mano e seguinte aqui tá basicamente o item o primeiro item que nós pode estar tá vendo aqui é basicamente o nubizinho e aqui nesse já pode estar tá vendo aqui o mano 2023 beleza é o um nubizinho com a cartola aqui é mano bastante bonito bem provável que todos esses três itens aqui galera vai estar tá sendo acessório para estar tá usando no ombro beleza mano tudo que indica aqui vai ser ombro ou para estar tá ficando em cima da cabeça beleza eu queria que eu queria tá testando eles, galera. Uma coisa, pra tá vendo seus itens solta e feito, mano. Parece isso que eu queria estar tá testando eles, mas eu acho que não vai estar tá dando pra estar tá testando com vocês, beleza. O segundo aqui, mano, é basicamente um koiun aqui, ó, mano. E esse aqui, bem provável que vai ser do ano chinês, beleza. Todo chinesão aqui, ó, mano. Tem mais chinês aqui, ó, mano. O bambu, o matinho aqui. isso aqui eu não sei que fruta é essa, mas é bem provável que esse daí é do ano um chinês também, beleza. E aqui, basicamente, aqui o outro item também, né, mano. Tá aqui ó, com a temática, aqui, ó. 2023, mano. E tem basicamente 5 estrelas. Eu não sei o significado de 5 estrelas. Se alguém souber o significado, comenta aí, beleza? E basicamente esse é o itemzinho, mano. Como eu falei, mano. Vamos ser item pra tá ficando no ombro ou pra tá ficando na cabeça, mano. Comenta aí o que, que você achou deles, beleza, mano? É o que eu falei, mano. Eu queria estar tá testando eles pra ver se ele só ter feito, mano. Ainda mais esse itemzinho aqui, ó, mano. Na minha opinião, os itens tudo bonito. Só que esse daqui é o mais bonito, beleza? Comenta aí, o que, que você achou? A galera tá achando aqui, é o Bonito, todos os itens bonitos. Mas comente é, desses três aqui, galera. Qual que você mais gostou? Minha opinião, mano, é o noobzinho aqui, ó, mano. E é como se fosse um noob bebezinho, mano. Olha aqui a boquinha dele, aqui, ó. O dente crescendo, mano. Mano, que, que bonito, cara. E nesse vídeo também quero estar avisando pra vocês de outros itens grátis que vão estar tá vindo, beleza? Um dos itens grátis aqui, galera, é no Allmart, beleza? O tempo atrás eu fiz um vídeo do item grátis da Almart aí, beleza? E aqui, mano, já foi basicamente confirmado. Aqui, ó, Almart Land, beleza? Foi confirmado que haverá um item grátis na Almart Land. Após a atualização, os que vocês devem saber qual é, mano. Que é basicamente a atualização de Natal, beleza, mano? Que é o Natalzinho. Se você não viu o item, galera, dá uma olhadinha em algum vídeo do canal aí, mano. Que você vai tá vendo lá o item totalmente de Natal lá, mano. O item bastante bonitinho e basicamente esse aqui é o mapa. Beleza, então, tem até uma mensagem em inglês aqui. A uh, prepare-se para explorar o novo uh, Almart Land aqui, ó. É 10 Snow 10 Homem Gelo. Meu inglês é uma bosta, mas tá alguma coisa aqui ó. Desbloquear exclusive e alguma coisa. O GC, beleza. Meu inglês não é aquela coisa toda, mas. <laughs> Consigo saber o básico. E outra notícia que eu quero estar tá falando com vocês, galera, é que é sobre esse fone aqui, ó, mano. Esse fone grade aqui. Um tempo atrás eu tinha postado ele. Só que simplesmente tava bugado. Se você fosse no mapa, não ia estar tá aparecendo as coisas pra você estar tá coletando, mano. E simplesmente hoje já desbugou, mano. E já dá pra você estar tá pegando o item, beleza? Então, se você não tem ele, vai lá e pega. Lembrando que esse item não tava disponível para todo mundo. Disponível entre aspas, né, mano? Porque as coisas não tinham dentro do mapa. Aí acabou que basicamente não estava disponível. Então agora. Vai lá no vídeo lá, mano. Entra o link do mapa. Vê onde estão tá os locais. E. Pega tudo lá, mano. Que você vai ver que você vai estar tá conseguindo esse fone aí. Eu até peguei na minha conta hoje, mano. Que eu também não tinha ela. Eu só tinha ela na conta secundária. Pra você ver o evento realmente estava bugado, beleza? E aproveitar, galera. Monta sua skin do Brasil aí, galera. Pode copiar a minha se quiser. E é basicamente este fone aqui, ó. Beleza? Até a, a negócio aqui eu já desbloqueou. Então, basicamente, é isso aí que eu queria estar tá avisando pra vocês. E galera, sabe aquele evento de desfile que tava tendo no Roblox? Pode ser que ele volte, mano. Foi filtrado. Aqui, ó, novas imagens do mapa Mano, lembrando que, mano, o evento Esse evento que teve de desfile, mano Todo dia era um item Grátis diferente, comenta aí se você Conseguiu pegar algum desse evento o evento da Carly Cross igual tá mostrando Aqui em cima aqui, mano, esse evento foi muito Louco, mano, todo dia Mano, sempre, era tarde, sempre umas 10 horas, 11 horas Mas o importante é que Todo dia tinha item grátis, então comenta aí Mano, esse aqui são basicamente os mapas Deixa eu tá abrindo as imagens pra vocês aqui, tá ficando maior É basicamente aqui como se fosse um pau. Palco, beleza, mano? Aqui, ó aqui outro palco tem um casinha ali padrão que é o deles. Aqui outro palco também bonitão e aqui mais um e não menos importante, beleza? Tem até outras imagens aqui, ó. Ah, esse aqui foi de outras coisas que vazaram, mano. Que é como se fosse os emojis lá para estar tá usando dentro do jogo. Pra você que não viu nenhum item daquele evento lá, mano, pra falar que é um evento randola, ó, olha o item que deu, mano, é basicamente como se fosse um ovo, é um ovo, né, mano? Isso lembra bastante do Egg Hunt, mano, pra você ver que esse evento da Carly Cross, hein? não é um evento qualquer, mano, deu simplesmente essa mochila aqui, ó, mano, com as asinhas aqui pra nós totalmente de graça, pra você ver como é que fica aí, mano, muito, mas muito bonito, coloca aqui em 3D aqui, ó, olha, mano, ó, nossa, mano, é basicamente um item pra estar tá colocando nas costas, mano. Não só esse, como esse outro item aqui, ó, que é basicamente um display, um display Spray gigante faz spray, mano. As oh, mano, olha o cachorrinho em barrigudo aqui, mano. É o do meme. Mano, é o cachorrinho em barrigudo do meme. Isso aqui, doido. Mas esse aqui, ó, oh, mano, o spray aqui que eles deram também, mano. Não tem só esse item. Tem mais esse daqui, ó. Também, beleza? Que é basicamente. É só uma mochilinha cinza normal. Mas o melhor item que a galera mais gostou foi basicamente este ovão aqui pra tá colocando nas costas. Mas basicamente, essas são algumas notícias aí. Como é se vocês gostam desse tipo de vídeo assim, mostrando diversas notícias em um vídeo só. Eu gosto de estar trazendo para vocês, beleza, mano? Estou aqui no anime de Venture Estou fazendo modo Infinity. Eu só coloco alguns personagens ali, mano. Tá com 36k de vida e fico aqui parado aqui, mano. Que daí já é bom aí e eu consigo estar fazendo duas coisas ao mesmo tempo, beleza? Agora, mano, como eu falei, eu vou estar mandando robôs de graça para vocês. Então, comenta bastante o seu nick, deixa o seu like e ativa o sininho de notificação. Para você estar ganhando robôs de graça meu parceiro, é o Paulo. Lembrando, galera, que você tem que estar tá nesse grupo do Roblox se você está gravando, tá gravando, tem que estar tá nesse grupo aqui há mais de 15 dias, compra uma câmera do Brasil aí, mano, já monta sua skin em apoio ao Brasil, beleza, mano? Entra aí, lembrando tem que estar tá mais de 15 dias, vamos estar tá aqui começando aqui, galera, tá colocando aqui, ó, 5 ganhadores, confirmar, tá começando, boa sorte pra todo mundo, mano, e basicamente é isso aí, vamos estar tá botando aqui, ó, paimento e pagamentos único, beleza? Bora ver aqui, ó, boa, Shell BR mano, tamo junto, mano, faltou comentar o nick pra estar tá participando do Sorteio, mano. o Guilherme aqui, ó, comentou, mano. Esse aqui também comentou. Uh, eu ganhei meu próprio sorteio, mano. Que eu fiquei sem pra vocês entrarem no grupo. Ó, oh, aproveitar disso, galera. Entra no grupo do Discord aí, mano. Pra você tá participando de sorteio de Robux lá também. Aqui, ó, beleza? Vai Brasil, mano. O Brasil ganhou, galera. Brasil ganhou, mano. E é isso aí, mano. Bom, estar tudo lá no grupo do Roblox. Estou... Vou estar tá voltando aqui, beleza? Ok, aqui está todos os ganhadores. Não tá mandando Robux aqui. Eu só tive que estar tá trocando uma pessoa que não tava lá no grupo do Roblox, beleza, mano? Galera, mano, o que eu acho mais incrível é que todo vídeo avisa que você tem que estar tá lá no grupo do Roblox Pra tá mandando os Robux pra vocês. Só que acaba que a galera não entra. Eu não... Mano, eu não sei, mano. Se você tiver. Mano, se você não estiver no grupo, eu não consigo estar tá mandando os ebooks pra você, cara. Mas, mano, o vídeo já ficou por aqui. Deixa o like, se inscreve, entra no grupo do Discord, do Roblox. Ativa a notificação. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo e fui!